Eu tenho 20 milhões de reais na minha conta agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Há 20 milhões de reais na minha conta agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha conta bancária reflete 20 milhões de reais neste momento. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu vejo 20 milhões de reais na minha conta agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Ter 20 milhões de reais na minha conta agora é seguro para mim. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu aceito 20 milhões de reais na minha conta agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha realidade financeira mostra 20 milhões de reais agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu recebo 20 milhões de reais agora com tranquilidade. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha conta confirma 20 milhões de reais neste agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu estou em paz, tendo 20 milhões de reais na minha conta. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Ter 20 milhões de reais agora é natural para mim. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha conta expressa abundância com 20 milhões de reais agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu permito que 20 milhões de reais estejam na minha conta agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha vida financeira se harmoniza com 20 milhões de reais. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu me sinto segura vendo 20 milhões de reais na minha conta. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha conta bancária mostra 20 milhões de reais e tudo flui. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu aceito plenamente os 20 milhões de reais agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Ter 20 milhões de reais agora traz paz ao meu corpo. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha realidade aceita 20 milhões de reais com leveza. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu confio, tendo 20 milhões de reais na minha conta agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha conta reflete prosperidade com 20 milhões de reais. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu permito abundância total com 20 milhões de reais agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Ter 20 milhões de reais na minha conta é tranquilo. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha vida financeira confirma 20 milhões de reais agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu recebo 20 milhões de reais agora com gratidão. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha conta expressa equilíbrio com 20 milhões de reais. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu aceito riqueza agora com 20 milhões de reais. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Ter 20 milhões de reais agora é leve para mim. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha realidade financeira se expande com 20 milhões de reais. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu tenho 20 milhões de reais agora e tudo está bem. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha conta confirma segurança com 20 milhões de reais. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu estou alinhada com 20 milhões de reais agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Ter 20 milhões de reais na minha conta é possível. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha vida financeira está em paz com 20 milhões de reais. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata.
Eu permito prosperidade plena com 20 milhões de reais agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha conta bancária reflete abundância total. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu aceito estabilidade financeira com 20 milhões de reais agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Ter 20 milhões de reais agora é seguro e natural. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha realidade financeira confirma abundância agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu recebo 20 milhões de reais agora com serenidade. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha conta mostra 20 milhões de reais e eu relaxo. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu aceito a presença de 20 milhões de reais agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Ter 20 milhões de reais agora traz tranquilidade. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha vida financeira se estabiliza com 20 milhões de reais. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu confio no fluxo, tendo 20 milhões de reais agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha conta confirma prosperidade absoluta. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu permito riqueza com 20 milhões de reais agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Ter 20 milhões de reais agora é confortável para mim. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Minha realidade financeira está segura agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu tenho 20 milhões de reais na minha conta agora. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata.